Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E antes de começar o vídeo, já se inscreva no canal, já deixa aquele famoso like pra me ajudar e me acompanha lá no meu Instagram, que é @laissilvev, vou deixar passando por aqui. E no vídeo de hoje, gente, eu vou fazer uma reconstrução capilar no meu cabelo usando um produto da Scala. É um kit, gente, que eu comprei de shampoo, condicionador e uma máscara para reconstrução. E eu vou usar, gente, o bomba de vitaminas da Scala para reconstrução capilar. Meu cabelo tava precisando de uma reconstrução. Ele tá, ó, maravilhoso de brilho, gente. Olha esse brilho dele. E ele tá super leve, muito leve. Eu nunca fiz uma hidratação que deixou meu cabelo tão mole, tão leve. Tá maravilhoso. Eu super amei essa reconstrução capilar. E, gente, eu estou usando pela primeira vez. Eu nunca havia usado esse produto e nenhum outro produto da Scala, tá? Nunca havia usado ele, mas eu ouvi muita gente falando super bem dos produtos da Scala. Então, eu resolvi testar, gravar aqui pra vocês, mostrando tudo que eu fiz passo a passo. E resolvi mostrar pra vocês essa reconstrução capilar que eu fiz no meu cabelo, que ficou impecável, maravilhoso. Eu amei demais. E eu trouxe pra vocês porque eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo, eu sei que vocês amam vídeo sobre cabelo, sobre hidratação, sobre qualquer coisa relacionada a cabelo. Vocês perguntam muito sobre o meu cabelo, então eu resolvi trazer pra vocês porque eu sei que vocês amam. E também porque meu cabelo realmente, gente, tá precisando de uma reconstrução. As pontas dele estavam muito ressecadas, então, assim, eu precisava real de uma reconstrução dessa. E em breve, gente, eu vou trazer um vídeo de cronograma capilar, que vocês também me pedem muito. Só com produtos Scala, até porque é um produto super baratinho que cabe no nosso bolso. E, gente, quem não gosta, né, de um produto barato? Quem não gosta de um creme de hidratação barato, que é esse aqui da Scala que eu vou usar? Maravilhoso, é bomba de vitaminas, ó. Sem contar, gente, eu queria que vocês sentissem o cheiro disso. O cheiro é maravilhoso. E olha o tamanho desse pote, é gigante. E, tipo assim, dá pra várias e várias e várias reconstruções. E eu achei, gente, que vale super a pena esse pote de hidratação. Tem de hidratação, tem de nutrição, tem de reconstrução. Esse daqui eu usei pra reconstrução. Também contém queratina e tudo mais. E eu vou falar um pouquinho sobre ele, gente. Ó, ele custa em torno de 7 a R$ 10, dependendo de onde você mora, do lugar. Porque sempre tem lugares que são mais baratos, tem lugares que são mais caros. Eu paguei R$ 10 mesmo, o máximo do valor dele. E, gente, esse produto, ó, ele contém óleo de rícino que ajuda, que aí danifica menos os fios, né? No caso, o óleo de rícino faz essa função. Ele contém, gente, a queratina vegetal, tá? Tá aqui, queratina vegetal, que vai ajudar a gente na recuperação dos fios. Essa é a função da queratina vegetal, ajudando a recuperar os seus fios, que quebradiços, danificados. E contém, gente, vitamina e o D-pantenol. Ajuda na hidratação e força dos fios do teu cabelo. Então, assim, gente, perfeita. E a hidratação é maravilhosa, gente. Meu cabelo tá muito brilhoso. Vocês estão conseguindo ver, né? Olha o brilho desse cabelo. Tá, tipo assim, surreal. Eu amei de verdade, gente. Não é parceria, eu não tô sendo paga pra estar divulgando esse produto aqui. É realmente, eu testei e aprovei, assim, sem dúvidas, podem usar. E é bom que ele é pra qualquer tipo de cabelo, tá, gente? Aqui no modo de uso, você pode também deixar agir por 3 minutos no banheiro, que vai agir como um condicionante, como um condicionador. Você pode usar ele como um condicionador por 3 minutos no banho, mas eu usei ele como hidratação por 15 minutos, que ele também tem essa função de hidratação mesmo, de reconstruir o seu cabelo. Então, assim, maravilhoso. Como eu falei, eu quero trazer o cronograma capilar, eu quero fazer mais coisas com ele, eu quero usar vários outros dele para mim poder testar cada um deles para ver, né? Porque eu já amei esse daqui, já é o meu preferido. E é isso, gente. Agora vamos comigo pro vídeo, sem mais enrolação. Vim mesmo explicar um pouquinho sobre o produto. E é isso. Então, manas, comecei soltando o meu cabelo. Está um bagaço total. Como vocês podem estar vendo. Olha a situação, gente. Super oleoso. Aí eu já comecei a jogar água no meu cabelo, né? Para umedecer e começar a lavar.
Então, gente, comecei a lavar meu cabelo com o creme com o shampoo da Scala mesmo. Tudo da mesma linha, gente. Comprei o shampoo e condicionador, tá? Da mesma marca, shampoo bomba de vitaminas. Que o shampoo e o condicionador junto, gente, custou apenas R$13,49. Foi super barato. Gente, mostrei a vocês. Eu esfreguei com a pontinha dos dedos, tá? Não esfrego o cabelo com a unha. Eu esfrego com a ponta dos dedos, massageando bem meu couro cabeludo. Logo em seguida, eu enxaguei meu cabelo, tirei todo o excesso de shampoo, tirei tudo, gente. E mostrei, gente, aí pra vocês também a textura do creme, tá? É uma textura bem levinha, uma textura bem molinha, bem leve mesmo. E comecei a aplicar nos meus cabelos, massageando mecha por mecha, gente, é muito importante vocês massagearem mecha por mecha. Cada parte do cabelo eu separei mechas e fui enluvando, tá? Isso é muito importante para poder pegar bem o produto nos fios. Terminando de enluvar meu cabelo, eu prendi com uma xuxinha. Peguei um saco plástico, né, gente? Bem dona de casa. Coloquei no meu cabelo e deixei agir por 15 minutinhos. Nada mais que isso e nada menos que isso, gente. 15 minutos. E depois disso, eu enxaguei normalmente o meu cabelo com água abundante. E já vim com o condicionador também da Scala. Todos os produtos foram da Scala, gente. O mesmo, bomba de vitaminas. E passei no meu cabelo. Enluvei também e deixei agir no banho mesmo por 3 minutinhos. Enquanto eu tava enluvando, eu deixei 3 minutinhos meu cabelo, fui enluvando até 3 por 3. minutos. E após isso, gente, eu simplesmente finalizei. Gente, maravilhoso. Eu tô simplesmente apaixonada. Meu cabelo ficou muito, muito, muito bem hidratado. Muito brilhoso, como vocês podem ver. O brilho, gente, surreal. Veio na minha cara o espelho dele. Meu cabelo ficou super leve, muito macio. Gente, desmaiou meu cabelo completamente. Eu amei demais essa máscara e eu super recomendo vocês a usarem ela. E é isso o vídeo de hoje, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do resultado. Se vocês gostaram, deixem aí nos comentários o que vocês acharam. E se vocês querem que eu traga mais vídeos assim, porque com certeza eu vou trazer, que eu sei que vocês gostam, não se esqueçam de deixar o meu like pra me ajudar aqui no canal, que me ajuda muito com a divulgação. Compartilhe com seus amigos essa diquinha maravilhosa, que é esse produto da Scala pra reconstruir o cabelo. Aquela sua amiga que está com o cabelo danificado, tá com o cabelo ressecado, e você quer ajudar ela. Então, é isso, meus amores. Muito obrigada por terem assistido o vídeo até aqui e até o próximo vídeo. Um super beijo. Tchau!